Boa tarde a todos. Iniciamos mais um webinar. Com a palavra, o promotor de justiça do Ministério Público do Estado do Acre, Dr. Rodrigo Curti. Muito boa tarde a todos. Primeiramente, em nome da coordenadora do Centro de Estudos e Aperfeiçoamento Funcional do Ministério Público do Estado do Acre, doutora Patrícia de Amorim Rego, que por motivo de força maior não pôde estar presente na data de hoje, gostaria de cumprimentar e agradecer a audiência de todos, em especial dos colegas promotores e promotoras de justiça, procuradores e procuradoras de justiça, a presença dos nossos servidores e servidoras, estagiários e estagiárias. Da mesma forma, agradecer a audiência dos estudantes de direito e da comunidade acadêmica e jurídica que prestigiam mais um colóquio virtual promovido pelo CEAF, tanto em nosso auditório virtual na plataforma Zoom, quanto em nosso canal do YouTube. Hoje, com a palestra imperdível do professor Edilson Rogério Bonfim, ocasião em que serão tecidas algumas reflexões sobre o júri contemporâneo. Sejam muito bem-vindos. Na sequência, gostaria de cumprimentar e registrar a presença do nosso excelentíssimo corregedor-geral do Ministério Público, Dr. Celso Jerônimo, que tem desenvolvido um trabalho de vanguarda à frente da corregedoria e que também está representando a nossa Procuradora-Geral de Justiça nesse evento, doutora Cátia Rejane, que por motivo de agenda fora do estado não pôde se fazer presente a esse evento. Também não poderia deixar aqui de cumprimentar o meu amigo, o aguerrido promotor de justiça, o doutor Hildo Maximiano, que tem atuação destacada frente ao GAECO e ao Tribunal do Júri de Rio Branco, e que nesse evento será o mediador. E por fim, não poderia ser diferente, cumprimentar o professor Edilson, o palestrante de hoje. Professor, saiba que para mim é uma grande honra, enquanto egresso da primeira turma da Escola de Altos Estudos em Ciências Criminais, capitaneada por Vossa Excelência, dar-lhe mais uma vez as boas-vindas ao nosso estado, ao nosso MP, ainda que de forma virtual. Para quem não sabe, não conhece o professor Edilson, ele é uma daquelas pessoas iluminadas, assim como foi Roberto Lira, cada qual em seu tempo, obviamente, que serviu e serve de inspiração para inúmeras gerações de promotores e promotoras de justiça, através das suas obras, da sua atuação profissional e posicionamentos jurídicos. Apenas de en passant, destacando alguns clássicos de autoria do professor Edilson, não poderia deixar de citar aqui o livro, os livros, na verdade, é do Inquérito ao Plenário, o Direito Penal da Sociedade, qual aqui estou ansioso pela nova edição, O Julgamento de um Serial Killer no Tribunal do Júri e o Código de Processo Penal anotado. O professor Edilson já chegou a ser definido pelo grande criminalista Valdir Tom Couso Pérez como o príncipe do Tribunal do Júri, o destruidor de sofismas. Por sua vez, o inigualável Evandro Lins e Silva afirmou que ele era o sucessor de Roberto Lira. Muito bem. A competência e o brilhantismo do professor Edilson há muito transcenderam os palcos dos plenários do júri por onde passou e nos dias de hoje o elevam ao patamar de um dos maiores juristas do país. Hoje, e muito longe de querer comparar com o curso do Evandro Lins e Silva, tomo a liberdade de definir o professor Edilson, meu amigo, como um grande farol que norteia a atuação de grande parte do Ministério Público brasileiro em meio à escuridão e sobre o mar tormentoso que se transformaram o direito penal e o direito processual penal em nosso país. Seja muito bem-vindo, professor. Desejo a todos um excelente evento e, nesse momento, passo a palavra ao nosso corregedor e, na sequência, ao doutor Hildon para a apresentação formal do palestrante. Quero agradecer imensamente aí a oportunidade, né, de poder, nesse momento, estar aqui representando a nossa Procuradora-Geral. Cumprimentar o nosso palestrante, que eu conheci já no início do século XXI, num evento. Eu não vou esquecer de dizer isso, doutor. Eu já lhe disse isso pessoalmente. Mas, naquela ocasião, já tem um tempinho, eu que envelheci, Vossa Excelência que encontrou talvez a fonte da juventude, que nunca envelhece. Mas, naquela ocasião, quando estava a participar desse evento lá no Rio Grande do Sul, e na oportunidade pude
ouvir Vossa Excelência falar. Confesso que naquela, não só naquela ocasião, porque com o tempo Vossa Excelência conseguiu e tem conseguido demonstrar uma capacidade enorme, mas eu fiquei encantado, né, com aquela, naquela ocasião. E eu lhe confesso a minha ignorância, não ainda conhecia Edilson Mugenor Bonfim e, evidentemente, a partir dali, Vossa Excelência ganhou também, não só, evidentemente, uma pessoa que passou a não só a reconhecer, mas, de fato, elogiar, porque quem lhe conhece, quem passa a lhe conhecer, não será mais o mesmo. Da mesma forma, eu tenho certeza que hoje vai ser assim também. Então, quero cumprimentar a Vossa Excelência, que eu ouso dizer aqui que é, vamos dizer assim, um parceiro do Ministério Público do Estado do Acre, não é a primeira vez, e tenho certeza que não será de estar aqui conosco, ainda que numa circunstância como não é a que gostaríamos de poder estar com Vossa Excelência e poder dar um abraço, né? Mas receba o nosso calor ainda que de forma virtual, né? Então, é sempre um motivo de muita satisfação poder estar com Vossa Excelência. Difícil não aprender com Vossa Excelência nas suas palestras, né? E sempre poder estar compartilhando a sua presença, sempre estaremos aprendendo, né? Uma oratória convincente, fantástica. Penso que o nosso Rodrigo Curti, evidentemente, não exagerou, pelo contrário, né? Quando se reporta ao vosso conhecimento, né? Não tenho dúvida que nessa tarde teremos aqui a oportunidade de ter uma verdadeira aula, né? Então, isso não é nenhuma novidade dizer isso, né? E quem me conhece sabe muito bem. Então, é um motivo de muita satisfação poder estar aqui hoje representando a nossa Procuradora-Geral, aproveitando a oportunidade para cumprimentar também os demais que estão acompanhando aqui, o nosso Hildo, o nosso secretário-geral, já disse, o nosso Rodrigo, enfim, todos aqueles que estão acompanhando essa palestra que vai daqui a pouco vai acontecer, né? Quero aproveitar, doutor Edilson, também a oportunidade de fazer um cumprimento especial. Sei que está ausente, mas que é uma pessoa que eu gosto muito, que aí fazendo isso, não só homenageando o MP de São Paulo, a pessoa de Vossa Excelência, mas da nossa Corregedora-Geral, doutora Tereza Cristina Maldonado Cartucci Exner, né, nossa corregedora-geral, e a presidente do nosso Conselho Nacional do Ministério Público. Então, falando rapidamente dessa forma, agradecendo uma vez mais a oportunidade de tê-lo aqui conosco, muito obrigado por estar aqui, espero que venha em outras, diversas outras oportunidades. Muito obrigado. Doutor Hildo, estava esperando você me passar. Cumprimento o doutor Celso Jerônimo, dedico aqui uma boa tarde a todos que nos assistem, agradecendo muito pela audiência de todos aqueles que dispuseram do seu tempo, é óbvio, e tenho certeza que irão ganhar muito. Cumprimento meu amigo doutor Rodrigo Curti, secretário-geral do Ministério Público do Estado do Acre, gentil e grande professor de todos nós aqui do Ministério Público na atuação no Tribunal do Júri. Cumprimento o CEAF, de maneira geral, na pessoa não só do Rodrigo Curti, mas da doutora Patrícia Rego, pela escolha do evento, pela oportunidade, porque nos foi dada a chance de falarmos aqui na webinar sobre o Tribunal do Júri num momento bastante importante, em que muito recentemente uma importante autoridade do Poder Judiciário chegou a dizer que o Tribunal do Júri era uma instituição anacrônica. O Tribunal do Júri, ainda louvando ainda de que o Tribunal do Júri, por sorte, a Constituição dedicou a ele apenas o exame dos crimes dolosos contra a vida. Então, cumprimento pela oportunidade de podermos discutir nesse instante, não só pela importância que o júri tem em si, como o instrumento de tutela penal da vida, o local, o tribunal de justiça, o tribunal designado pela Constituição para o exame e julgamento dos crimes dolosos contra a vida, mas também pela oportunidade em que se apresentem, que nós estamos diante de momentos em que há ataques à instituição do Tribunal do Júri, nada melhor que nós temos aquele que é, de fato, o maior nome do Tribunal do Júri no país, como diz Rodrigo Curti, o professor Edilson Mugenor Bonfim. Foi aqui incumbido a apresentar o professor, que é uma pessoa que certamente dispensa apresentações. Mas vou fazer aqui uma leitura rápida do currículo, tenho certeza que todos o conhecem, mas acho que o professor merece isso e muito mais. O professor Edilson Mugenor Bonfim é procurador de justiça do Ministério Público de São Paulo, doutor em processo penal pela Universidade Complutense de Madrid,
fundador da Escola de Altos Estudos em Ciências Criminais, autor de dezenas de obras jurídicas, algumas delas citadas pelo nosso amigo Rodrigo Curti, que já fazem parte dos clássicos, sobretudo tanto do processo penal quanto do Tribunal do Júri, da produção clássica, das obras clássicas do direito processual penal brasileiro. Foi também o do professor Edilson Mugeno Bonfim, promotor de justiça titular do primeiro Tribunal do Júri de São Paulo por 20 anos. E eu, como já disse, acrescento mais uma vez ao currículo, certamente, a meu juízo, é o maior processualista penal do Brasil e certamente o maior nome do Tribunal do Júri brasileiro. Faço aqui um especial agradecimento ao professor pela amizade sincera que dedica ao Ministério Público do Acre, já que, inclusive, convidado para participar aqui desse evento, sabemos da agenda que o senhor tem, cheia de compromissos, é uma pessoa certamente muito demandada para que possa ser ouvida, né? Porque é um privilégio a todos que nós possamos ouvir, é um privilégio de todos que nós possamos ouvir, e mesmo com essa agenda apertada, o senhor dedicou um momento para que pudesse falar com todos nós, o demonstrativo do carinho especial que o senhor tem, e a mim também, é uma honra imensa poder falar com o senhor, porque acho que falo por muitos dos alunos que o senhor tem, e talvez um dos maiores orgulhos que eu tive como promotor de justiça é ter o senhor como professor, e provavelmente uma vida e palavras não serão suficientes para demonstrar todo o agradecimento e gratidão que eu tenho para o senhor, por tudo que o senhor já me ensinou, e tenho certeza que tem muito a ensinar. Muito obrigado, professor. A palestra será sobre reflexões sobre o júri contemporâneo. Passo a palavra ao senhor para que o senhor possa nos brindar com seus ensinamentos, com sua sabedoria e votos aí. Tenho certeza que todos nós teremos uma experiência grandiosa nesse momento de ouvi-lo. Muito obrigado, professor. Fique à vontade. Meu caríssimo amigo Celso Jerônimo, meu caríssimo amigo Rodrigo Curti, meu caríssimo amigo Hildon, eu suprimi o tratamento formal de doutor e excelência, o que poderia parecer, num primeiro momento, uma deselegância, sendo que fui assim tratado por todo o tempo, mas eu gostaria de me comportar, e assim pretendo, nesse encontro com vocês, como em uma reunião de amigos, coincidentemente observada por muita gente, alguns dos quais nós não conhecemos. Os amigos não se tratam na intimidade com esta formalidade com que nós tratamos as autoridades e as pessoas que nós respeitamos. Mas o cumprimento de amigo é simplesmente para me distanciar do mundo contemporâneo, onde pessoas que jamais se encontraram, jamais se viram, tão somente porque se comunicaram virtualmente, tratam-se uns aos outros de amigos, barateando um sentimento que penso deva ser mais profundo. Ao tratá-lo de amigos numa mesa, de uma conversa séria, porque se discute da vida, do seu conceito máximo e do seu segundo máximo conceito, que é a supressão da liberdade, eu quero com isso distingui-los, reafirmando isso que disse o Hildon, que é mais além de todos os elogios feitos, disse aquilo que timbra a aceitação do convite nesta tarde. A despeito de todos os compromissos havidos, eu não poderia usar como escusa a existência deles sem que eu descobrisse na agenda a possibilidade de servir ao Estado do Acre. Quando eu digo na possibilidade de servir ao Estado do Acre, eu digo com muita convicção. Um Estado pequeno, é verdade. Um Estado que, a despeito de ser pequeno, infelizmente, tem uma criminalidade muito alta e expressiva. Mas um Estado que, a despeito desta criminalidade e do pequeno número dos seus membros do Ministério Público, tem gente a mais valorosa possível. O que me coloca aquilo que tem sido a luta da minha vida, que é manter esta coerência existencial, que é dar o espaço às pessoas que eu reputo possam ser os timoneiros do futuro e possam continuar, depois de mim, a mesma luta que eu recebi um dia como bandeira daqueles que nos antecederam, cuja palavra máxima está entronizada no significado do que seja dignidade. O mundo não está digno como nós pensamos deveria ser. O que podemos entender por dignidade se em um momento que a humanidade faz frente, enfrenta o que foi chamado de pandemia
e um homem a representar uma instituição internacional para a proteção da saúde tem discursos variados, responsabilidades mínimas, amante das câmeras e dos títulos, sem dúvida nenhuma um ardoroso praticante da mídia, mas que uma hora diz uma coisa, diz outra, enquanto traz às pessoas a sensação da insegurança, com risco de perderem a própria vida 5 minutos depois. Instala-se o pavor no mundo, o ser humano que até então estava com seus gadgets, com seus aparelhos, na certeza que poderia até, quiçá, num futuro próximo, passar um final de semana na Lua. Tamanho a ousadia com que desafiamos a ciência, tamanho a capacidade de inventar coisas novas, esse ser humano, de repente, é colocado frente ao espelho da sua existência e é obrigado a dialogar com a possibilidade de uma morte iminente. Primeiro, a chamada Organização Mundial da Saúde, que deveria zelar por todos nós, deveria obedecer o primeiro protocolo dos homens responsáveis. Ainda que a situação seja séria, jamais semear o pânico. Não obstante, o pânico foi semeado. Somente aqueles que, tendo uma resistência pessoal, emocional, intelectual, racional, acima da mediania, puderam fazer o tempero do que era verdade, do que era realidade e do que poderia ser, eventualmente, uma fantasia. A palavra dignidade, ela anda meio barateada. As pessoas foram esvaziando a semântica das palavras. Eu já dizia há mais de 20 anos que se confundia passar com passear. Passar é como quem cruza uma cidade, mas nela não passeia, enquanto os verbos deveriam ser conversíveis entre si. Cada vez que chegássemos a um local, deveríamos nos apropriar biograficamente da história daquela estátua na praça principal, de quem foram os párocos daquela igreja que ali está, quem são os primeiros mestres. Deveríamos, ao passear por uma cidade, entendermos por que ela surgiu, a que propósitos ela serve, qual é a gente que ali habita, por simples que seja, na esperança de sempre termos, com cada um deles, um algo de magistério que possa vir a incorporar a nossa própria existência. Mas a palavra dignidade, ela, muito usada e muito brandida, tal como fora no passado a palavra ética, anda esvaziada. E anda esvaziada porque não há um comprometimento com a veracidade realmente do substantivo evocado por cada palavra que diz respeito à nossa própria existência. Felicidade. As pessoas confundem momentos fugazes, momentos simplórios, com quanto tonitruantes e cheio de luzes, com o ser feliz, que pode ser uma calma, a paz serena de quem navega na vida com uma certa tranquilidade. As pessoas confundem o êxtase com a paz de espírito. Confundem justiça com justiça acordada, combinada. E nós passamos a aceitar como normal a combinação de uma justiça, como se verdade fosse algo pactuado. Professor Edilson, professor Edilson, o senhor ficou sem som. Não sei a razão. Está me ouvindo? Ah, pode falar. Nós estamos ouvindo aqui. Para mim está perfeito. Estou ouvindo todinho. Acho que o problema foi o meu aqui, desculpa. Não há problema. Eu retorno no ponto em que eu houvera deixado e eu dizia da vaziez com que se trabalha o conceito da palavra verdade. Não se pactua a verdade. Verdade ou é ou não é, com quanto, como dizia o padre Vieira num dos seus sermões, pode ter um gosto amargo, mas é inconfundível. A verdade pode me ser adversa, mas eu devo respeitá-la como verdade, porque eu sei que é sobre este pressuposto que existe a inteligência humana. Feitas estas considerações, eu dizia que o Ministério Público do Acre, com quanto seja pequeno em seus membros, mas valoroso pela qualidade dos seus membros, é porque eu gosto de um pensamento de Heráclito que viveu 5 séculos antes de Cristo, o pai da dialética. Para mim, um único homem vale por 10 mil. Vale mais que 10 mil, se ele for o melhor.
de que adianta termos uma grande profusão de trabalhadores ou de operadores do direito que dizem se dedicar a uma determinada causa e não necessariamente preenchem uma expectativa social sobre ela. De que adianta termos 1.000 homens estipendiados pelos cofres públicos para uma determinada missão, se eles não atendem à finalidade para o qual foram convocados, para os quais foram convocados? Porque um homem pode fazer a diferença, e sendo eu um homem qualitativo e não quantitativo, eu nunca fui daqueles de pagar tributo à quantidade. Argumento numérico é verdade em tempos democráticos, mas a qualidade sempre deu o tom verdadeiro da inteligência. Precisa de muita quantidade para gerar-se alguma qualidade melhor. Quando nós encontramos o homem de per si já qualitativo, nós temos ali um exército de 10 mil homens. E no estado do Acre, com crimes terríveis que já enfrentaram, tivemos à frente do Ministério Público promotores de justiça do tamanho moral, intelectual, do Rodrigo Curti, do Hildon, destes que orgulham a nossa classe, fossem eles promotores de justiça em São Paulo, no Rio, em Belo Horizonte, Curitiba, Porto Alegre, fosse onde fosse, seriam sempre lapidares. Conhecemos o valor do homem pelos desafios que ele vive, suporta e vence. O Ministério Público do Acre é um Ministério Público vencedor. Colocadas estas palavras inaugurais e chamada a reflexão para o tema júri, de jurado e de juramento, e nunca será demais lembrarmos que é evocarmos Deus por testemunha do que fazemos, juramento, jurado e júri, é que me permito dizer que sobre a ideia máxima da dignidade humana repousa a explicação, a inteligência entranhada desta instituição, não meramente secular, uma instituição milenar, a mais antiga de todas as instituições da justiça, e por isso, uma vez chamei-a, a vida, o júri é um clássico da justiça como a vida, é um clássico do universo. Foi preciso que nós enfrentássemos o pavor nos grandes centros desta malsinada pandemia, exagerada no seu tamanho, agigantada na sua importância, e este próprio presidente da Organização Mundial da Saúde viesse agora negar tudo aquilo que falou, que não disse que as pessoas deveriam ficar em casa, que não disse para se fazer lockdown, que não disse, negando tudo, porque agora percebe vir os efeitos deletérios do pavor instalado, que países que eram pobres ficarão paupérrimos, que países que eram classe média ficarão pobres, que agora que as pessoas passam a se conscientizar do que aconteceu e lentamente vão percebendo que a realidade fora agigantada, é este mesmo homem que entroniza a saúde mundial e quem fala em entronização da saúde, fala em proteção da vida, que deveria simbolicamente ser colocado à prova dentro de um grande júri mundial, se é culpado ou inocente, se salvou vidas ou vidas ele matou pelo seu comando. Não tenho medo nenhum de tocar em um assunto que melindra espíritos sensíveis, cascas de cebola, daqueles que choram sem muito refletir, porque contaminados pelo bombardeio midiático daquelas imagens ou daquelas notícias que fazem vender jornais. Retorno agora à primeira e à pequena comarca de um interior do Acre e me projeto simbolicamente, virtualmente, na pessoa de um promotor de justiça ou de uma promotora que deve acusar alguém porque matou a um semelhante, a um homicídio. Me pergunto de que vale o estudo duro, sincero, diuturno, cotidiano, para se passar num concorridíssimo concurso público, quando posto à prova na tribuna do júri, enfrentando um advogado dali ou um visitante, quantas vezes, ousadamente, não lhe é retirado verbalmente a autoridade que possui, instituída por lei e por lei tendo sido nomeado.
mas com ataques verbais visando minar a sua autoridade. E este jovem promotor, esta jovem promotora, se pergunta: terei eu estudado tanto na minha vida, disputado um concurso tão difícil, para que nesta pequena comarca ser desta forma afrontada ou afrontado? Eu me perguntava no início da minha carreira o que era o duelo verbal entre duas pessoas, se não seria na alta arena da palavra, das ideias, que vencesse o melhor debatedor com as suas provas, a convicção, a interpretação que dimanava daqueles autos. Quantas vezes não assistimos aqui e ali situações no júri incondizentes com a dignidade da causa da justiça, incondizentes com a história de luta de um simples e modesto promotor de justiça, por que não dizer de um simples e modesto advogado, que levado pelo momentismo circunstancial, levado pela paixão fugaz do momento de debate sem o maior experiência, não digo daqueles que timbraram, tatuaram na alma o gosto de enfrentarem desbragadamente autoridades pelo só prazer de se sentirem grandes, sem que o sejam. Eu digo daqueles que escorregaram verbalmente em algum momento e não puderam corrigir o curso da própria vida porque protagonizaram um momento malsão durante um debate. Portanto, a primeira grande reflexão que eu convido aqueles que nos acompanham, aos colegas que nos acompanham, eventuais advogados e acadêmicos de direito, é que se entenda a completude da ideia do júri. Um tribunal único. Por que único? Porque o princípio colegiado que se aplica nestes órgãos assembleístas, nestes órgãos plurais com vários julgadores, ele é absolutamente diverso daquilo que é no Supremo, no Superior Tribunal de Justiça, nos tribunais estaduais ou nos tribunais outros federais. O júri é composto por leigos. Estes leigos têm a sua particular e especial visão de vida. A sua derme e epiderme se sensibiliza ou não à forma de um cidadão comum, de modo diverso do que o fazem as autoridades. E eu me pergunto, aos que elogiam o julgamento técnico e aos que atacam a instituição do júri, eu pergunto, estarão eles certos a elogiarem os órgãos técnicos com a facilidade que o fazem, atacando o tribunal do júri com a irresponsabilidade que o fazem? Quando constou uma decisão absurda e afrontosa ao texto constitucional, quando constou como esta que agora no Supremo nós assistimos? Sim, digo texto constitucional, porque ninguém venha me recitar testículos legais quando por sobre ele nós temos uma Constituição Federal que protege o interesse público, a segurança e que se pode facilmente invocar o princípio de proibição da proteção deficiente, dizendo, neste caso, é inconstitucional uma tal soltura. E as pessoas que elogiam o tecnicismo, coincidentemente hoje, um 13 de outubro, é o dia do nascimento de Roberto Lira Filho. Foi mencionado Roberto Lira Pai. Roberto Lira Pai foi o promotor de justiça de tempos de antanho por excelência no júri, com uma sensibilidade toda voltada à causa da humanidade, que é algo maior do que uma causa social. Roberto Lira, o pai, tinha a sensibilidade voltada, o termômetro voltado à causa da humanidade. Socialista que fora, confessando a sua paixão pelo socialismo, incrédulo, não crente em Deus, ainda assim pedia à sua esposa que nas pesquisas que fizesse tratasse de religião e entrasse dentro deste mundo, porque conquanto ele não tivesse uma fé, ele reconhecia que poderia havê-la e outros poderiam dela se beneficiar. Roberto Lira, conquanto socialista, jamais se disse comunista, porque jamais o fora. E sempre foi do tipo humanista, por isso mesmo,
negado pelos seus pares e por eles atacado, porque era um homem que transcendia da mediania dos ideólogos políticos para compreender a inteireza de um ser, que é o ser humano, que ao nascer não tem ideologia, desconhece religião, não sabe idioma sequer algum, e que doravante será lançado sobre esse ex-paraíso terrestre para crescer e, quem sabe, multiplicar-se. De um lado, Roberto Lira. Do outro, um pretenso técnico, que é o seu filho. Roberto Lira Filho, que inspira o fundador da Universidade de Brasília. E eu pergunto, para que tanto tecnicismo, que o nome é do princípio da dogmática jurídica, para que soubéssemos exatamente como é que funciona o direito, a processualística, quais são as regras processuais, quais são os dogmas do direito penal, esta dogmática que seria imutável, ajustável somente à pequena particularidade de cada caso, e que nós poderíamos, então, ter a pretensão de saber o que é o direito do que o direito não seja. É realmente técnico o Supremo Tribunal Federal com o nível das decisões que dele demanda? Ora, em casos que os cidadãos, sem terem passado um só dia numa faculdade de direito, são capazes de dar uma decisão acertadíssima e sem muito refletir. E um outro que passa demoradamente avantajando-se nos livros, dá uma decisão mais absurda. Imagina que tão somente pelo fato de ser ministro ou não, possa, por conta disso, de um argumento de autoridade, dar validez moral ou intelectual ao absurdo que recebe o tampão ou a chancela de uma Suprema Corte. O Tribunal do Júri não é isso. Ele faz a lei, a justiça para o caso concreto. Ele não terceiriza a culpa. Não é o Tribunal de Justiça o culpado. Não é o Superior Tribunal de Justiça o culpado. Não é tampouco o Supremo. É a sociedade que acerta ou erra sem intermediários. Ando meio cansado com esta história de dizer que se aplicou o direito, quando o direito foi deturpado, quando o direito foi aniquilado, porque não pode haver algo chamado de direito quando afronta a inteligência mínima e média de toda uma sociedade. Não faz sentido algum querer se promover ao status de jurídico, porque é promanado por tal ou qual órgão, e só por isso tem foros de juridicidade, porque se assim o fosse, nós teríamos que legitimar o direito nazista na Alemanha. E o direito nazista, que foi direito positivo, jamais a consciência mundial o legitimou, porque ali transformaram em crimes, transformaram em condutas criminosas, algo que ofendia o princípio da dignidade humana. Tanto quanto ofende colocarmos, sem o pressuposto do interesse público e constitucional, uma pessoa que mata, uma pessoa que aleja, uma pessoa que desgraça famílias, uma pessoa que o Brasil luta por muitos e muitos anos para prender, e quando se prende, se solta sobre uma escusa ou sobre outra. Eu não critico uma decisão em específico e nem pessoa alguma em espécie. Nunca dei a ninguém o direito desta importância de eu voltar um canhão de análise a ele próprio como se fosse o responsável pelo repositório dos absurdos existentes em nome da justiça. Mas eu equiparo uma tal decisão àquilo que Espínola Filho um dia acusou. Se tinha cabimento, o grande Espínola Filho dizia, na época do Império, ter sido anulado um julgamento, tão somente porque o Meirinho, o oficial de justiça, houver esquecido de dar o badalo do sino chamando as partes. Faltou o badalo, anula. Não badalou, anula. A justiça não se dá ao ridículo. Ridículo é quem adota uma tal postura que um garoto de 14 anos, de 15 anos, é capaz de dizer, mas isso é ridículo. Nós buscamos aquilo que os padres de antes evocavam. Sursum corda, corações ao alto. Todos nós um dia passaremos pelo grande plenário da existência e é no pós-mortem, no chamado juízo final. Aos que não acreditam, cautela. Aos que acreditam, coerência. Nós teremos, em algum momento,
ou mais adiante do túmulo, ou mais aqui, nas voltas que a vida dá contas a prestar. Eu não posso me fazer insensível à realidade social, porque estou no conforto do meu lar, numa casa poltronada, sentado como filósofo de poltrona, enquanto lá fora a realidade mata dos meus. Eu não posso me esquecer que, se eu estou no conforto de um gabinete, acarpetado, com ar-condicionado, tem gente que dá duro neste país, diuturnamente, com a enxada na mão calejando, plantando a cada dia para ganhar o pão com o suor do seu rosto. Eu não posso jamais me esquecer que uma autoridade paga estipendiada pelos cofres públicos, que é o suor de cada brasileiro, possa se entregar a um simples recital de uns textinhos legais e revestir-se isso de jurídico, quando todos eles o bem sabem. Não estão ali meramente para aplicar o que diz o textinho legal, mas para revesti-lo da constitucionalidade que atende o interesse de um povo. Quantas vezes vejo ministros invocando teses que as julgo até desbragadas, mas que importa o meu julgamento diante da magnitude da corte, mas invocam e dizem: isto é inconstitucional, isto é constitucional. E não há nada mais inconstitucional do que colocar um bandido de grande banda às ruas para o escândalo da nação. Não precisa ser constitucionalista, tampouco acadêmico, não precisa sequer ter passado à frente de uma academia de direito. Aprendi antes de entrar com meu velho pai advogado que direito é, antes de tudo, bom senso. Quem não reveste uma decisão de bom senso pode ter feito qualquer coisa, menos de verdadeiramente direito. E como é que se faz diante de uma situação como essa? Se joga a culpa para cá, se joga a culpa para lá, e de lá para cá e daqui para lá, e ninguém assume a paternidade do filho feio. O senhor presidente da República, deve ser dito, e nisso eu não comprometo nenhum daqueles que nos escutam, mas eu assumo na primeira pessoa aquilo que eu falo, deveria ter vetado não meramente um artigo mal redigido, que todos nós sabemos como é que foi que a banda tocou naquela época. Deveria ter vetado artigos escandalosos que ainda vão trazer muita danura à nação, que ele preside, mas o sancionou, tomado contas. A explicação era uma, a explicação era outra. E eu pergunto, e a sociedade? O político explica as suas decisões de um jeito. O Supremo Tribunal Federal é um órgão político por excelência. Discute-se o quão político ele é, o quão jurídico ele o seja, mas, a meu ver, é bifronte. Tem vezes que estas cabeças dialogam e dão um resultado igual. Tem vezes que o político supera o jurídico. A sociedade não entende esta ética do político, que é diversa, no dizer de Max Weber, da ética do cidadão comum. A sociedade quer a ética da cidadania. E o cidadão, o caboclo, o brasileiro do interior ou da capital, que trabalha, paga os seus impostos, tem família para sustentar, ele não quer perfumaria jurídica, ele quer soluções. Mas soluções em favor da sociedade, não em homenagem à próxima campanha que o político irá se oferecer, em homenagem à saúde do povo brasileiro. A gente anda por aqui deste pessoal que vem dizer que vai se sacrificar pelo povo, quando a gente observa que, terminada uma entrevista, vem o homem político ali a decidir juntamente com aqueles que eles atacam e fazerem os negócios que vêm em detrimento da nação. Este pacote anticrime, o nome correto é pacote do criminoso. Tem muitos artigos que ali estão que são absolutamente deletérios ao interesse público. Advogados, meninos, se antagonizam, muitos deles, ao que dissemos. Às vezes não são pais. Às vezes não acordaram ainda para a vida e aprenderam que tudo na vida é indúbio pro réu e tudo na vida é um princípio da dignidade humana estreito, como foi ensinado. Pergunte aos pais da moçada, pergunte aos pais, aqueles que puseram-nos no mundo, o que é o princípio da dignidade humana? Se faz sentido
algumas das decisões que vêm da Suprema Corte, com a chancela de ter vindo da mais alta corte, e só por isso, com o pressuposto de ser a decisão mais sábia. Ora, fosse sábia desse jeito, não gerava o escândalo que gerou. Fosse sábia desse jeito, o presidente da Suprema Corte não a caçava. Fosse sábia desse jeito, não era conclamado o pleno para decidir e resolver. E se o pleno legitimar uma situação dessa, estaria correto? Se eu fosse um homem meramente formal, eu diria que sim. Mas como eu sou um homem de buscar a profundeza, a verdade, eu digo que não. É hora de deitar um olhar à tristeza da nossa gente que não tem mais no que acreditar. Vão acreditar, mas em quem? Não é o momento de devolver um mínimo de dignidade ao pensamento de justiça? E o júri, professor, onde é que ele entra? O júri não tem desculpa. O júri são cidadãos. Se quiser colocar o assassino na rua, coloca. Encontra com ele no dia seguinte, o cumprimenta e o abraça. E diga depois para os filhos que esteve lá fazendo justiça. O júri não tem intermediários. O jurado estudou na Universidade da Vida. Se ele quiser ser malandro, é porque ele é. Porque a vida nos ensina o que as faculdades, nenhuma delas, nos traz. A vida nos esbofeteia, nos mostra as nossas chagas interiores, as nossas feridas. Coloca-nos todos os dias em diálogo constante com os melhores e os piores de nossa sociedade. Que faculdade de direito faz isso? Largo de São Francisco? Harvard? Que faculdade de direito que ensina melhor do que a escola da vida, com as frustrações constantes que temos, com os ataques constantes que sofremos, com os assaltos constantes que tentam nos impingir? Eu defendo o júri. É evidente que eu defendo o júri, porque se eu trouxesse um ministro de grande cepa e grande pompa para sentar-se ali e debater comigo, não nasceria uma flor daquele discurso, porque nada tem com a realidade da vida. E o direito é para servir a vida e não a vida para servir o direito. Eu não sei quem é que contou para alguma suprema autoridade que a vida é para servir o direito. Porque o direito pode ser nazista, pode ser fascista, pode ser o que quiser. Não é tão somente porque nasceu em tempos chamados democráticos que é o melhor direito. Porque nós sabemos que os acordos de liderança no Supremo premiam e sancionam como lei a mais pura indecência. O júri não. O júri faz a lei para o caso concreto. O júri diz, esta pessoa aqui precisa ser condenada. O júri, a despeito da prova do processo, diz, aquele tem que ser absolvido. Ah, mas ele matou. Sim, ele não matou com nenhuma excludente legal, mas ele matou um bandido que houvera atacado a sua neta, matou o bandido, fez o que o Estado não fez, que era prendê-lo, porque o Estado foi incompetente. Este homem, com medo de ser morto pelo bandido, se adiantou. Em vez de ser jantado amanhã, almoçou hoje. E a sociedade entende essa linguagem. E, contrário à prova dos autos, a despeito do que diz o texto legal, aquela sociedadezinha no interior do Acre pode decidir sim ou decidir não. E chamamos isso de soberania do veredito. Bom, o direito que eu aprendi, não sou saudosista, é que soberania do veredito é soberania do veredito. Estão me vendo? Estão me ouvindo? A soberania do veredito, vale ser dito, é a imutabilidade da decisão por qualquer instância de justiça que o seja. Mas a gente observa decisões recentes que afrontam a soberania do veredito e virá o recitador formal. Mas foi a Suprema Corte que disse, eu digo, suprema incorreção filosófica jurídica de um instituto. Porque esta mesma Suprema Corte, com outras composições no passado, dissera coisa muito diversa e haverá de dizê-lo diversamente no futuro, mostrando que estas decisões isoladas não correspondem com o respeito devido à chamada soberania do veredito. Isso significa dizer, a nosso sentir, que o júri não pode ser acusado de mazela alguma na sociedade. Primeiro, entendamos e decodifiquemos a inteligência do júri. Um juiz de direito que é chamado de juiz presidente somente ali. Nenhum outro momento ele é chamado de juiz presidente. Ao agregarmos a figura do presidente,
se empresta uma importância ao magistrado para presidir a sessão. Ele passa pelo teste da vaidade pelo qual também passa o promotor de justiça, que pode se enternecer pelo pecado da vaidade e dela virar freguês. E o advogado, que mais além de eventual ou não vaidade, sabe que o seu mau serviço ou uma sua exposição pública pode refletir no seu ganha-pão cotidiano naquela comarca. Agora imaginemos 7 jurados, 7 consciências, 7 histórias de vida, 7 corações, 7 afetos, 7 visões diversas que não pertencem ao mundo jurídico, sendo chamados ocasionalmente de excelências e convidados a darem um veredito que até então é tido por soberano. O palco é diverso. Abrem-se as cortinas e se começa o grande espetáculo da justiça. Estas pessoas sofrem a combustão momentânea de um ambiente que é todo novo. É um misto de sagrado e profano, porque até nas vestimentas se evoca alguma coisa de diverso daquilo que é o nosso cotidiano. As pessoas ganham uma altitude que nem sempre têm condições de bem exercitá-la, porque são convocadas para um momento especial e único, e alguns, pairando sobre a mediania, pensam serem eles próprios, e não aquela situação que lá estão, e, portanto, pensam nela permanecer com um respeito superior que não seria devido ao comum dos mortais. Na atmosfera eletrizante do tribunal, o pequeno se revela, e o grande se agiganta. As pessoas com dignidade a mostram. As pessoas sem esta dignidade a desvelam. Basta puxar aquele véuzinho de maquiagem e nós percebemos. Tem alguém ali que não é sério. Tem alguém ali que não está à altura do que está fazendo. Porque as pessoas confundem, às vezes, o júri com a casa da prestidigitação, da mágica. As pessoas não entenderam que ser um bom causídico, um bom promotor no júri, um bom debatedor, é respeitar uma eventual verdade processual, dar-lhe a interpretação devida, mas não torcer tudo, ou com golpes de ataques rasteiros, desconstituir-se uma verdade que já está incrustada no processo. Eu não sou apreciador dos mágicos do júri, que conseguem decisões contrariamente à prova dos autos. Mas eles venceram. Venceram contra quem? Venceram contra que sociedade? Venceram contra que direito? Venceram na primeira pessoa? Eu já passei de há muito deste conceito banal de vencer, de pensar o ególatra, que porque ele venceu e os demais perderam, ele é um grande vencedor. Vencemos ou não quando a causa coletiva eleva a dignidade e o discurso de um homem. Mas como um advogado pensará na causa coletiva? Ah, sim, claro que pode pensar. Pode sim. Pode fazer uma defesa altaneira, uma defesa brilhante, sem a necessidade de descambar para episódios menores. Um promotor de justiça deve ficar adstrito ao contexto da legalidade. Se aquela qualificadora não pertence ao arcabouço jurídico penal que se pretende ser acolhida, pede o afastamento. Se a condenação não é merecida, pede absolvição. Mas uma vez que mereça a condenação, aí lutar até o último dos seus 10 mil homens, ainda que seja um homem só. A culpa não está no júri. Os jurados são leigos. Eles vão ali para bem servir a sociedade. A culpa está na pessoa que não perdeu ainda os vínculos acadêmicos com o que ouviu dizer que fosse o direito e faz um discurso para leigos nada mais do que e puramente legal, com uma terminologia absolutamente jurídica para pessoas que não são capazes de entender aquele idioma. A culpa não é do júri. Se a causa lhe favorece ou nos favorece, decodificar as palavras jurídicas, transportando a explicação para um vernáculo de um português correto que o jurado possa entender, é meio caminho andado para começar a compreender a majestosa ideia do júri, majestosa em sua simplicidade.
Não é porque se adorna, se fazem floreios jurídicos, os mais diversos, como os assistimos muitas vezes, que as decisões são boas. Na simplicidade pode estar a maior das verdades. O promotor de justiça que consegue falar a língua da sociedade, deixando lá atrás na sala a argumentação nada mais do que jurídica com que se dirige a um juiz técnico de direito, é um promotor que estabelece uma sintonia de coração a coração, de consciência a consciência, com outros cidadãos, tal como ele. Quando o homem se aproxima de uma certa maturidade na sua vida, já tendo vivido bastante, já tendo visto muito, e já tendo descoberto que aquela mensagem de internet, aquele meme que mostra, tal como um jogo de xadrez, que diz que ao final deste jogo, tanto o rei quanto o peão vão para a mesma caixinha, é porque nos traz uma consciência do quão pequenos somos diante da majestade do universo e do quão pouco conhecemos de tudo quanto anda por aí. Não obstante, é só depois de entendermos a nossa pequenez diante da grandeza da vida e do mundo que somos chamados nós próprios para buscarmos entender o que é a vida e o que é o mundo, muito mais além de uns simples versículos legais que foram aprovados por um poder legislativo, por ele criados, e sancionados pelo executivo. Só depois de compreendermos, perceberemos que muito da lei que aí está não atende ao verdadeiro interesse social ou da humanidade. E que nós devemos, então, nos perguntarmos à Constituição em vigor se ela tem, de fato, alguma preponderância, se ela tem, de fato, alguma força imantadora de interpretação sobre este direito menor infraconstitucional ou não. Quando o homem começa a se perguntar e buscar respostas do que é a vida, pergunta filosófica, do respeito à morte, quando o homem não meramente vira o homem argentário do dinheiro, quando ele coloca aquele fanal, aquela estrela, aquele ideal como rumo a seguir na sua vida, homo, eis aí um homem. Um homem que não se veste de toga, um homem que não precisa usar beca, um homem que na literalidade do termo pode ser homem ou pode ser mulher, porque vem de humus, aquilo que é o produto natural da terra. Não é possível que este produto natural da terra, emergente como força da própria natureza, não vá dar uma resposta digna àquele que atenta contra um seu semelhante. E esta resposta digna, em regra, é o viés condenatório, reprobatório, contra aquele que matou. Somente aceitável como desculpante naquelas situações que nós conhecemos, previstas em lei, ou naquelas hipóteses de haver uma dúvida invencível que legitime uma absolvição. Fora disso, toda decisão se equipara a um equívoco, toda decisão se equipara a um erro, toda decisão, neste caso, seria a negação da própria inteligência da humanidade, simbolizada pela palavra dignidade. Essa mesma com que eu comecei e que peço a licença aos amigos para terminar e para me colocar à disposição para eventuais perguntas. Obrigado. Professor Edilson, muitíssimo obrigado. São reflexões extremamente importantes sobre o Tribunal do Júri. Aqueles que criticam a instituição efetivamente não conhecem a instituição e não conhecem o poder da justiça do povo. Né? Doutor Hildon teve um problema de conexão, mas já retorna. Eu gostaria aqui de abrir algumas perguntas para o auditório aqui do nosso auditório virtual da plataforma Zoom. Os colegas que quiserem fazer alguma pergunta, por favor, escrevam aqui no chat que, dentro do possível, nós vamos encaminhar ao professor Edilson para a resposta. De antemão, professor Edilson, eu tenho uma dúvida e gostaria de compartilhar com a Vossa Excelência, eu gostaria da opinião do senhor,
a respeito do momento que o Tribunal do Júri hoje passa diante da fala de alguns ministros sobre a falha, né, digamos assim, ou até mesmo as injustiças praticadas no Tribunal Popular. Na opinião do senhor, qual o futuro do Tribunal do Júri? Nós temos um futuro promissor ou um futuro péssimo pela frente, como nós estamos observando aí com as nossas leis processuais penais, as nossas leis penais, nesse pacote, cujo nome é um pacote anticrime, mas de anticrime não existe absolutamente nada. Na sua visão, professor, qual é o futuro do Tribunal do Júri para daqui nos próximos 10 anos? Caríssimo Curti, Rodrigo Curti, pode ter a certeza que dentre os meus alunos mais queridos, empenhados e mais talentosos da nossa Escola de Altos Estudos de Ciências Criminais, eu sempre tive você como, com todas estas características e com uma mais e muito importante, que é o que faz os homens diferentes, que é ser um homem de coragem. Não aquela coragem irresponsável que tem eventualmente alguém que não esteja na sua plena capacidade, mas aquela coragem que falta a muitos homens inteligentes. É a velha frase de João Mangabeira sobre Rui. Não é somente que ele era inteligente, que ele era corajoso. Isso faz uma diferença tremenda, porque de que adianta a pessoa ter um grande conhecimento se ela não tem coragem de colocar em prática? Se ela não tem coragem de dizer ou não, dizer isso, eu não concordo. Você tem essa característica, Yudon tem essa característica, vocês têm essa característica, e eu faço esse registro. Em cima dessa característica, eu digo, o brasileiro tem que se espelhar nos bons. Qual o futuro do Tribunal do Júri? Qual o futuro das nossas leis? Nós temos dois futuros construíveis. Um, a da omissão dos covardes, que é não entrarmos na luta e aceitarmos que nos empurrem, nos impinjam, o que bem entenderem, sob nome de lei, sob nome de decisão, sob o nome que quiserem arrumar os mais belos possíveis. Quando a cidadania vai se acordando, como já deu mostras de acordar no passado recente, quando ela vai para as ruas com responsabilidade ordeira, quando ela faz ouvir os gritos dela, da cidadania, os políticos que lá estão, os donos das canetas e dos cofres, eles se mostram de ouvidos sensíveis. Ninguém faz ouvidos moucos diante de gritos que chegam à exaustão e da rouquidão. Quando o grito é ensurdecedor, o mais insensível dos homens para ouvir, porque ele sabe que depois do grito vem o desespero, e com o desespero costuma vir a insubordinação civil. O Brasil chegou em alguns momentos quase ao desespero. O Brasil chegou em alguns momentos a um desafio total do país como nação. E eu não duvido que torne a chegar. Por quê? Porque está acontecendo uma conscientização nacional de mazelas que já vivemos, de mazelas que vivemos e de possíveis mazelas que chegarão. A imagem da gota d'água sobre o balde já cheio é uma imagem de domínio público. O gigante foi adormecido por muitos e muitos e muitos anos. Não é todo mundo que é malandro. Neste país não é todo mundo que é malandro. Tem gente séria. Estas pessoas chegam a um momento que começam a desesperar, pagam impostos, querem respeito às suas famílias, querem ter o direito de ir e vir e de trabalhar. E percebem, então, a desfaçatez de alguns poderosos. Não tenho bola de cristal, nenhum de nós o temos. Não podemos dizer que a população uma hora se enfurece e diz: olha, vamos dar um jeito aí. Você não pode usar a palavra democracia para fazer toda a malandragem que se queira. Ninguém jamais aplaudiria uma revolta injusta. Existe revolta justa? Eu digo, existe legítima defesa? Se existir legítima defesa, nós podemos dizer que pode existir revolta justa. As discussões filosóficas sobre o que pode ou não a cidadania, elas partem de um pressuposto: respeito à lei e à ordem. Porém, na Alemanha nazista, insistamos, a lei houvera aprovado a mais pura afronta à dignidade. E era um regime de força, e se matou gente, tudo em nome da lei.
O brasileiro começa agora a passar o seu termômetro de civismo sobre a lei e perguntar ao legislador, mas que lei é essa? Ela me protege? Eu sou cidadão pagador desse imposto? Ou esta é uma lei que afronta o que fala defender que é a democracia? Que lei é essa? E a quem ela serve? Por acaso vem algum curioso e diz, essa lei não é para lhe beneficiar? Por acaso o senhor não está legislando em causa própria? Algum cidadão pode fazer essa pergunta. E a partir daí outros fazerem e vai crescendo esta consciência. Porque um povo não amadurece em um só golpe. Um povo amadurece depois de muita tristeza e frustração. Nós viemos de muito martírio. Esse povo é um povo sofrido. Com a pandemia agora, ladrões dos cofres públicos tiveram a ousadia de levar o oxigênio da população, inflacionar o preço das máquinas e depois não querem ser presos? Enquanto o povo desesperado, manobrado por parcela da mídia, enquanto o povo desesperado, manobrado por um organismo internacional, ficava à mercê do medo, escondido, trancafiado em casa, pois não é que tinha espertalhão enchendo as burras de dinheiro, levando dinheiro do cofre popular? Estas leis servem para quem? Nós somos fiscais da lei. E até quando os fiscais da lei a aplicarão sem perguntar o que é que está acontecendo lá? Não pode criticar? Ah, os mocinhos ficam ofendidos? Uma gurizada, às vezes, que se inaugura o seu primeiro roubinho, fica ofendido? Porque homens se insubordinam contra a indecência? Mas é assim que se passa a vida? Quando condutas moleques querem dominar toda a história de um país? Quem foi que construiu esse país? Foi o seu pai, o seu avô, os nossos pais, os nossos avós? Não vai se roubando um país assim do mapa, da história? A consciência nacional aqui e ali, porque é um processo de amadurecimento, Curti. Nós sabemos, é tal como júri, esse é um júri social. Tem uma hora que a gente acredita numa coisa, demora muito tempo para a gente perceber que aquilo não é daquele jeito. Quando a gente percebe, a gente não quer saber. Aí surge uma ideia nova, aí a gente acredita. Daqui a pouco, a gente se decepciona e se frustra, é um processo lento. Depois que se frustrou, mas é na terceira ou na quarta frustração que vem, às vezes, a maturidade. Vem a braveza, vem a insubordinação, vem a legítima defesa. As pessoas estão brincando com coisa séria. As pessoas estão brincando com a história de uma nação trabalhadora. A maciça maioria deste povo é de trabalhadores e já não tolera mais assistir por canal de televisão ou pela mídia, pela internet, as maracutaias que se faz. A gente percebe que aquele herói de pés de barro de ontem hoje se desveste e se revela na sua pequenez espiritual. E a gente vai, então, lentamente criando uma consciência. O que será das próximas leis e o que será do júri? O que nós deixarmos que seja. Se nós nos omitirmos, se nós recolhermos o trem de pouso da nossa coragem e dizer não vamos para a luta, o Mogenor vai falar aqui, vai falar só técnico. Eu quero nem ser convidado. Para falar só técnico, eu falo nos meus livros. As pessoas têm que emitir opiniões, sustentá-las com fundamentos. Esse país também está muito cheio de loucos, que as pessoas pegam o microfone e largam barbaridades. Não. Tem que ter uma responsabilidade e fundamentar o que se diz. Na velha história do Humberto Eco, que a internet deu voz a idiotas, é verdade, sim. Mas que as pessoas que se têm por algo de espertas, de inteligentes, ocupem os espaços e ajudem ao debate nacional, que é mais do que um diálogo, externando fundamentadamente as suas opiniões. Não é hora de fazer papel de bobo de corte e ficar rindo para todos, para todo mundo, a todo tempo, enquanto riem da gente. Jogar o Ministério Público e a magistratura contra a opinião nacional. Justamente o Ministério Público e a magistratura que defendiam e defendem o país. Buscam transformar o herói em malandro e o malandro em herói. Qual desses garotinhos topa um debate frente a frente, nacionalmente,
com um homem que tem história e sabe debater. São valentes porque têm, são donos de um jornal, de um canal de televisão, de um poder político, e aí sorriem garbosamente. Mas a vida dá voltas. A vida dá voltas. Futuro do júri é o mesmo futuro do Brasil. Vai para o buraco ou vai... Uma vez, nasci ouvindo dizer que o Brasil era o país do futuro. Passaram-se décadas, continua sendo um país do futuro. Felizmente, pela primeira vez das últimas décadas, a gente percebe que o país está em ebulição. Esta ebulição, ela traz traumas. Me parece que até inevitáveis. Traumas. Porque as pessoas, pela primeira vez, estão entendendo um pouco do proscênio político, de como se dá este jogo. Então, elas se julgam no direito e têm esse direito de debaterem. Mas, como não tem prática num debate ainda mais salutar, a coisa descamba um pouco mais para a agressividade, que gera mais agressividade. Eu acredito que nós aprenderemos a construir este futuro na forma como nós temos aprendido. Passo por passo, decepção por decepção, sem jamais desistir, porque não se derruba a árvore grande e pestilenta com um golpe só de machado. Nós temos que, como aquele lenhador canadense, bater, ou como dizia o sábio sergipano Tobias Barreto, é mistério bater 100 vezes e 100 vezes repetir, pois não se crava o ferro no âmago do madeiro com uma só pancada. Então, nós temos que não desistir. Perfeito, professor. O futuro do júri compete a todos nós, inclusive promotores de justiça que defendem a instituição arduamente, que estão todos os dias nos plenários defendendo o direito à vida como direito sagrado do povo brasileiro. Eu passo a palavra ao Wildon, que retornou. Wildon, em razão do adiantado da hora, eu acho que comporta mais uma pergunta para o professor apenas. São várias perguntas, vários questionamentos, mas em razão da hora, eu acho que comporta mais um questionamento. Então, passo a palavra para o meu amigo. Se possível, queria a liberdade de fazer dois questionamentos. Um, eu não sei se já foi respondido, que seria meu, né? Acabou que a energia caiu aqui e eu perdi um pouco da manifestação do senhor, professor. Mas, e também, fazer a deferência merecida ao nosso colega César Danilo, do MP do Mato Grosso, que fez uma pergunta aqui, transmitiu, ele está assistindo pelo YouTube, infelizmente. E a pergunta, falo primeiro a pergunta dele, depois a minha, caso o senhor já tenha respondido, tudo bem. Mas caso não, se fosse possível, pudesse responder. Em relação ao César, professor, ele fez referência, qual a tua avaliação do senhor em relação ao marco legal, quantitativo, né, dos 15 anos para o início automático do cumprimento imediato da pena a partir do Tribunal do Júri, né? Essa definição que trouxe que a partir condenado por 15 anos, poderá haver o cumprimento imediato da pena e o réu, em tese, sairá detido lá do Tribunal do Júri. O outro questionamento que eu gostaria de fazer ao senhor é como que o senhor vê em relação à soberania dos vereditos. É claro que as coisas se conectam, de certa forma, a questão formal e a questão de fundo, no meu caso, é que recentemente houve uma decisão, isso trouxe alguma consternação nacional, em relação ao reconhecimento, à chancela que o Supremo Tribunal Federal deu a pretexto da soberania, impedindo, dizendo que era incabível ao Ministério Público o oferecimento de recurso contra uma decisão que foi considerada como manifestamente contrária à prova dos autos. O Supremo, nessa assentada, definiu que não cabia ao Ministério Público realizar o recurso a pretexto da soberania dos vereditos. Com isso, uma decisão que chancelava antiga, vetusta afirmação da legítima defesa da honra, acabou prevalecendo. Então, seria, no meu caso, professor, a questão como o senhor vê, avalia, não a decisão em si, mas assim, quanto a soberania dos vereditos chegaria a esse tamanho de impedir que o Ministério Público pudesse oferecer recurso quando a decisão for manifestamente contrária à prova dos autos? E também, como o senhor avalia aí a ressurreição da alegação de legítima defesa da honra no Tribunal do Júri? E, por fim, se fosse possível, a pergunta do César em relação ao marco legal dos 15 anos para o cumprimento imediato da pena.
Eu agradeço, Hilda, se eu não responder alguma por esquecimento, que parece que são três perguntas. Bom, dizer que o Ministério Público não pode recorrer contra a decisão manifestamente contrária à prova dos autos, aí sim é legal o texto legal, né? É pegar, rasgar a lei sem supedâneo na Constituição, com algo que é claro, que sempre se soube e que em nenhum lugar do mundo é assim. Quando eu falo em nenhum lugar do mundo, eu falo em lugar do mundo civilizado. Vai que tem algum lugar que alguém acha uma casa de formiga e fala, lá não é assim. Ora, se o processo é um jogo dialético, um duelo entre duas partes, e se é o pressuposto do recurso, a possibilidade de avaliação por mais uma instância que quem perdeu, o sucumbido, pode invocar, por que que o Ministério Público faria o papel de marionete? Por que que o Ministério Público faria o papel de enfeite processual assistindo a uma escandalosa absolvição sem poder recorrer? Bom, diz que quando a ideia é absurda demais, tola demais, tolo também é quem pretende discuti-la. Porque entrará no terreno da tolice pautado por aquele que a ensejou. Eu me recuso a discutir um negócio desse. Isto não tem pé, não tem cabeça, como aquele anúncio de jornal do homem sem pé, diz a lenda, que bota um anúncio no jornal procurando uma mulher sem cabeça para um relacionamento sem pé nem cabeça. Isto não tem pé nem cabeça. Dizer que aquele que acusa de homicídio, tendo sido vencido no júri, o jurado pode decidir o que quiser, não possa recorrer, se aceitarmos um tal debate, caímos no mais absoluto esdrúxulo. E se a Suprema Corte mantiver assim? Bom, continua fazendo assim e vai observar depois o conceito para onde chegará. São todos homens. Foi Rui Barbosa que, ao impetrar o habeas corpus de Van Del Kock no Rio de Janeiro, apontava na direção do cemitério e dizia aos ministros do Supremo de então, é para lá que irá os esquifes de vossas excelências na pós-morte, viu? É para lá. Portanto, não é porque está num poder que todo mundo é garotinho. Essa decisão não tem pé nem cabeça. Quem sabe um dia, se desgraçadamente um ministro do Supremo tiver um dos seus, desgraçadamente, morto via de um homicídio e for absolvido, ele perceba a danura que fez para a sociedade voltar-se contra. Porque talvez o homem tenha que experimentar na própria pele, quando ele se julga acima da sociedade, o que é que sofrem os demais. Isto transcende o jurídico. Isto passa para o terreno simples do bom senso. E é texto de lei, o Ministério Público pode recorrer. Qualquer coisa fora disso, para mim, é uma afronta. 15 anos para prender condenado por homicídio para poder haver uma execução imediata. Eu não sei como é que chegam estas contas mágicas de 15 anos. Lá atrás, quando foi o presidente Collor, quem tivesse mais, eu não lembro qual era o dinheiro, mas ele deu, digamos, 50 mil reais. Quem tiver mais de 50 mil reais no banco, pegamos o dinheiro, confiscamos o dinheiro. Alguém à noite parou ao pé da cama, eu imagino, chega o Espírito Santo e diz, olha, a partir de 50 mil, Brasil com realidades diversas, pessoas necessitando do dinheiro por razões diversas, às vezes a pessoa tem 500 mil, mas é para uma cirurgia gravíssima. E é tudo que ela tem na vida e vendeu a casa ontem. Na época teve gente que se suicidou, porque tinha acabado de vender a propriedade e recebeu, estava no banco, veio o governo, pegou. Agora, 15 anos. Quer dizer que o homicídio qualificado começa com 12 anos, precisa pegar uma pena superior para começar a execução da pena, assume, ou quer a execução imediata, ou arruma uma outra desculpa. 15 anos, a gente sabe que não é matemática a fixação da pena. Não é matemática a fixação da pena. Quando havia o protesto por novo júri, esse recurso não existe mais. Eu sempre fiz casos assim, o réu pegava. Se pegasse mais de 20 anos,
teria o direito do protesto por novo júri. Não precisava invocar a razão. Era só a pena. Pegou 20 anos, tem o direito ao novo júri. E tinha. O que faziam os juízes? Fixavam a pena em 19 anos, 10 meses e 11 dias. O que os juízes vão fazer diante de uma enormidade dessa? Vão subir a pena para 15 anos. Aquilo que era para ser uma pena eventualmente de 14 anos e meio, sobe um pouquinho. Se der para soprar, sopra e põe a pena um pouquinho mais alto. Então, essa meninice de brincar com umas verdades tão profundas está cansando no país. Está cansando no país. Se toma o outro por alguém que não pensa, não raciocina, não tem a coragem de dizer, está sempre à mercê daquilo que se diz. Não, nós estamos contestando muito do que está por aí. Tem muita coisa do que está por aí que os homens que têm alguma voz para falar vão ter que falar com respeito, com as mesuras sociais de protocolo devidas, mas vão ter que ser duros. Vão ter que ser duros. Uma coisa é ser deselegante. Sim, uma coisa é ser deselegante. Outra coisa é ser safado elegantemente. Tem muitos que são. Malandros ilustres, elegantíssimos. Leva todo o seu dinheiro numa elegância e sorrindo. O homem, às vezes, ele fica bravo, injuriado, porque ele tem dignidade. Ah, mas ele é deselegante. Não, não é deselegante. Ele está bravo e com justa razão, porque até a Cristo expulsou a chicotada dos vendilhões do templo. Tinha uma questão sobre o homicídio passional, não é? É, a questão que essa é a mesma decisão, ela, de certa forma, trouxe nova a baila, a ribalta, a discussão sobre a legítima defesa da honra, né? A gente já é passadista bastante essa discussão, ela retorna agora com força. Imagino que o senhor sabe que aquilo que é ruim que se prolifera como um mal mesmo, né? Como um mal terrível. Eu imagino que vai aumentar agora as alegações e a ousadia de alegar esse tipo de coisa. Essa questão da defesa da honra, o Brasil dá um salto para 1890. É o salto do canguru ao contrário. Foi no artigo 27, parágrafo 4º da Consolidação das Leis Penais de 1890, que tinha a dirimente de licitude chamada perturbação dos sentidos, já que nunca foi positivado, nunca foi texto de lei legítima defesa da honra. Quando criaram essa expressão, era baseado na Consolidação das Leis Penais de 1890, artigo 27, parágrafo 4º. Então, o Brasil, que avançou em algumas coisas, nisto daí, dá um salto para o passado, mas o passado tem muita coisa boa, mas ele vai pegar e recolher o que tem de pior no passado. Por que o que tem de pior? Porque foi uma longa luta de conscientização dos direitos da mulher, da pessoa humana, não é só da mulher, é do ser humano. Quando o antropocentrismo, colocamos o homem, a mulher, no centro da terra, e não objeto, mas sujeito de direitos, nós não podemos, desde então, aceitar que alguém possa matar alguém, tirar a vida, não é pouca coisa. Em homenagem à história de uma defesa da honra, porque não se trata mais de objeto. Como dizia o próprio Roberto Lira, a mulher saiu do direito das coisas, não é objeto. Ela é cidadã e é sujeito de direitos. Ninguém é dono de ninguém. Ninguém vai tapar o sol com a peneira e dizer que ambos os sexos podem cometer erros os mais graves, reprováveis, deploráveis e indignos. Mas coisa muito diversa. É imaginar que alguém vai passar a mão num tacape, num bordão, numa cinta, num pedaço de pau, numa faca, num revólver, e surrar o outro ou matar o outro. Não é assim que se resolve a vida em sociedade pseudamente civilizada? Então, este convite ao julgamento animal, este convite a um julgamento de bestas feras, quer julgar, como na expressão de Nelson Gria, dar o direito ao gorila derrabado, que seria este pseudo-homem, de matar aquela que for um dia sua mulher, isto é uma coisa tão esdrúxula
que para o verdadeiro cristão chega a ser um pecado, se não uma blasfêmia. Para o homem do direito é um assinte. Para o filósofo, um ataque à inteligência. Para um cidadão minimamente informado, é uma estupidez. Mas como diz que a mãe do trouxa está sempre grávida, está nascendo tonto todo dia, tem gente que acha que pregando uma ideia dessa ajuda na construção social. Tem gente que se esquece que um dia vai botar uma filha no mundo. Tem gente que se esquece que a sobrinha que ele tanto ama pode ser vítima de um brucutu desses. E que foi ele que ajudou a ensinar essa monstruosidade. Tem gente que se esquece que a vida, na vida, o imponderável é sempre uma carta que está no jogo. E estas pessoas são momentistas. Elas pensam na vitória de hoje, em ganhar, em colocar R$2.000 no bolso. Elas não conseguem pensar em perspectiva, alargar a inteligência, perceberem a vida, a dimensão maravilhosa que é a sociedade. São pessoas que enxergam um palmo à frente do nariz. Dizem que não enxergam um palmo. Eu digo enxergam, sim. Um palmo enxergam. É o tamanho, muitas vezes, do nariz do mentiroso, porque nada mais enxergam além daquilo que é o que termina o nariz. Bem, professor, obrigado aí, Rodrigo. Pode... Eu acho que, em razão adiantada da hora, somente agradecer ao professor Edilson por esta palestra maravilhosa. Muitos elogios, muitas perguntas. Eu tenho certeza que, dentro do possível, nós vamos estar encaminhando as perguntas ao professor Edilson, para que, dentro da sua disponibilidade, também possa respondê-las. Professor Edilson, em nome do Ministério Público do Estado do Acre, em nome da nossa Procuradora-Geral de Justiça, da nossa coordenadora do CEAF, doutora Patrícia de Amorim Rego, eu agradeço a Vossa Excelência pelo tempo, pela disponibilidade e por esse momento muito construtivo para todos, em que o senhor pôde compartilhar conosco os vossos ensinamentos. Foi uma grande honra, um grande prazer compartilhar esses momentos com pessoas tão ilustres, com meu colega Hildo, meu amigo particular, com o doutor Celso Jerônimo, nosso corregedor, e com todos os nossos ouvintes e assistentes aqui. Eu tenho vários colegas aqui, né, Hildo, no nosso auditório virtual. Posso citar aqui que eu estou vendo o doutor Cláudio, o doutor Fernando, a Juliana, o Juliandro, enfim, vários colegas aqui que estão, a Manuela, que eu consigo visualizar aqui nesse momento, vários colegas, a audiência em peso aqui no nosso auditório virtual. Agradeço a todos e a todos os colegas pela participação e por estarem acompanhando a palestra do professor Edilson nesse momento. Muitíssimo obrigado. Passo a palavra aí no final do processo para o encerramento. A palavra é doutor Celso. Doutor Celso, para fazer o encerramento. Muito obrigado mais uma vez. Realmente é sempre uma lição, é sempre um aprendizado. É impossível não aprender com uma verdadeira aula como essa, Edilson. Então, também quero agradecer imensamente. Eu, inclusive, estava com uma agenda exatamente para esse mesmo horário. Acabei cancelando porque não teria uma outra oportunidade. Pode até surgir, mas uma dessa aqui na nossa casa, numa circunstância como essa, eu precisei cancelar para poder acompanhar. E realmente fiz a escolha certa, porque essa eu posso depois compensar. Muito obrigado mais uma vez pela oportunidade e o aprendizado, as lições que hoje aqui nós colhemos. Muito obrigado mais uma vez pela sua presença aqui conosco. Muito obrigado, doutor Celso, registrando a presença aqui do colega do Maranhão, doutor Fernando Aragão, do colega do Mato Grosso, né, o César, sempre nos acompanhando, enfim. Professor Edilson, a palavra final está com Vossa Excelência. Eu serei breve, Rodrigo. Eu até, para nós descontrairmos um pouco, eu me lembro aqui que a última pergunta não foi a pergunta exata do César, a pergunta do nosso querido César Danilo foi sobre a questão dos 15 anos aí de prisão, mas o Hildon falou sobre a história do crime passional, não é?
vai uma sugestão de pena. Hoje, esse MMA está tão na moda, né? Os que fossem condenados aí, antes de cumprirem a pena, podiam experimentar um pouco da violência, como pena entrando naquele terreno ali e lutando de homem para homem, que é o que eles pensam que é exatamente o sinônimo da hombridade, né? É pegar a parte mais fraca e agredir e bater, que é o máximo da covardia. Eu agradeço o convite que me foi feito. Nós não combinamos regras como se combina nos grandes duelos, porque aqui não haveria duelo. Haveria possivelmente uma convergência de ideias, ainda que com estilos diversos. Circunstancialmente, eu fui chamado a falar, mas poderia ter sido convidado a ouvir. O Ministério Público Brasileiro tem sido uma fábrica de campeões, alguns dos seus melhores valores, alguns dos nossos melhores valores de brasileiro têm vindo das nossas fileiras também, somente que nós não temos um espaço maior, porque justamente contidos na estreiteza de uma lei que, quantas vezes, nos impedem de bem trabalhar. E quem ousa razoavelmente trabalhar pode contar, inclusive, com um pedido de prestação de contas de uma força política, de uma força financeira, de um poder qualquer, que não é exatamente este poder cidadão que nós auguramos. Eu agradeço muito a independência do Ministério Público do Acre, agradeço a independência de todos vocês, agradeço a procuradora-geral, nossa querida procuradora-geral, que fez o gentil convite. Eu os cumprimento pela iniciativa deste nosso encontro, ainda que virtual, ficará gravado e, quiçá, nós possamos dizer no futuro, ao menos um de nós, que deste 13 de outubro, deste nosso encontro virtual, uma palavra tenha ficado e sedimentado mais fundo na alma de pelo menos um dos nossos ouvintes. Uma palavra tão gasta por outros e tão pouco usada por nós, com quanto gastas nas nossas atitudes, que precisamos nos apossar dela, porque este é o nosso direito. O respeito ao princípio da dignidade humana, que não compactua com covardia, mas que não compactua com manipulações e com mentiras. Agradeço ao Wildon, ao Celso, ao Rodrigo Curti, a cada um e a todos os ouvintes. Forte abraço. Forte abraço, muito boa tarde a todos. Obrigado pela presença. Nesse momento, nós estamos encerrando o evento. Contamos com a presença de vocês em breve no próximo. Muito obrigado a todos. Obrigado.